Bem-vindos ao canal Hoje na História das Santidades. Hoje, mergulharemos na fascinante vida de uma figura extraordinária, Ana Catharina Emmerich, uma mística alemã cuja jornada de fé e visões divinas a tornou uma das personalidades mais intrigantes do século XIX. Nascida em 1774, sua vida é um testemunho de superação, perseverança e uma ligação única com o divino. Preparem-se para descobrir os detalhes surpreendentes da vida e santidade de Ana Catharina Emmerich. Fiquem conosco para mais uma emocionante edição do Hoje na História das Santidades. Ana Catharina Emmerich nasceu em 8 de setembro de 1774, na aldeia de Flansk, perto de Coesfeld, atual Alemanha. Os pais, Bernardo Emmerich e Anna Ehlers, camponeses pobres e piedosos cristãos, a batizaram no mesmo dia, como os outros 9 filhos. Desde a infância, Ana ajudava nos afazeres domésticos e do campo. Frequentou pouco a escola, mas se notavam seus bons conhecimentos da religião e que Deus lhe dera dons especiais. Até os 15 anos de idade, trabalhou como pastora, na casa de um parente. Nesse período, ouviu o chamado de Deus para a vida consagrada, mas encontrou a oposição do pai. Então, aprendeu a costurar e foi trabalhar em Coesfeld, para concluir sua formação. Frequentava a igreja, participava da missa e, mesmo sozinha, fazia a oração da Via Sacra. No tempo livre, procurava um convento que a aceitasse. Apesar das várias tentativas, Ana Catharina não conseguiu ingressar em nenhum. Alegavam a pouca escolaridade e o não saber ao menos tocar órgão. Por isso, abandonou a costura e foi morar com a família do piedoso organista Soengen. Entretanto, em 1802, o organista conseguiu seu ingresso, junto com o de sua filha Clara Soengen, no convento das Agostinianas, em Duelmen. Por causa de sua origem humilde, no início, Ana Catharina foi pouco considerada pelas co-irmãs. No ano seguinte, ingressou na ordem, sendo agraciada com uma visão. Dedicou-se com fervor à observância das regras da ordem e assumiu os afazeres mais pesados do convento. Esse período foi uma verdadeira escola da cruz, porque ninguém lhe compreendia o estado da alma, duvidando de suas visões contemplativas. A tudo isso se somou o sofrimento de várias e sucessivas enfermidades, que a deixou acamada em sua cela de 1806 a 1811. Nesse ano, o convento das Agostinianas de Duelmen, como todos os demais, foi suspenso pelas leis francesas de Napoleão Bonaparte. As religiosas se dispersaram, mas Ana Catharina, pobre e doente, permaneceu ali mais algum tempo. Em 1812, foi trabalhar como criada do sacerdote João Marinho Lambert, um refugiado da diocese de Amiens, naquela cidade. Mas logo voltou a ficar doente, sem poder se levantar do leito. Com autorização do padre Lambert, Ana Catharina trouxe sua irmã mais nova, Gertrudes, a qual, sob sua direção, passou a cuidar da casa. A partir de 1813, Ana Catharina recebeu os estigmas de Cristo, cujas dores já vinha sofrendo há muito mais tempo. O fato de ter as chagas não podia ficar escondido. O vigário mandou chamar um jovem médico, chamado Dr. Francisco Vezener, que, de tão impressionado, se dedicou ao seu tratamento, nos próximos 11 anos, registrando num diário tudo o que presenciou daquela excepcional mística cristã. Ana Catharina distinguia com facilidade os objetos sagrados dos profanos. Reconhecia e determinava com exatidão as relíquias dos santos, tocando-as e, assim, via a vida, as obras e os sofrimentos de cada um deles. Ela viu no êxtase toda a vida e paixão de Jesus Cristo e de sua Santíssima Mãe. Assim como, viu os trabalhos dos apóstolos, a propagação da Santa Igreja, muitos fatos do Velho Testamento e também eventos futuros. Muitas personalidades do movimento de renovação da Igreja, no início do século XIX, foram se encontrar com essa mística católica alemã. O mais significativo foi com o renomado escritor Clemente Brentano,
em 1818, que todos os dias durante 5 anos a visitou, para anotar as suas visões que mais tarde publicou. No final de dezembro de 1823, Ana Catarina ficou cada vez mais débil. Como fez em todos esses anos passados, ela uniu seu sofrimento ao sofrimento de Jesus e ofereceu para a redenção das pessoas. Morreu no dia 9 de fevereiro de 1824 e foi sepultada no cemitério de Duelmen, num funeral que contou com a presença de muitas autoridades. O Papa João Paulo II, no ano de 2004, declarou bem-aventurada a mística agostiniana Ana Catarina Emmerich. Oração a Santa Ana Catarina Emmerich. Santa Ana Catarina Emmerich, mulher de fé inabalável e testemunha viva da presença divina, olhai por nós neste momento de súplica. Com humildade e devoção, buscamos vossa intercessão junto a Deus. Que vossa vida dedicada à observância das regras da ordem e ao sofrimento pela redenção das almas nos inspire a seguir os caminhos da virtude e da entrega ao divino. Santa Ana Catarina, que vistes as dores de Cristo e compartilhaste seu sofrimento, rogai por nós, para que tenhamos força nos momentos difíceis e encontremos consolo nas promessas divinas. Que vossas visões contemplativas e vossa ligação única com o Sagrado inspirem em nós uma profunda espiritualidade e um amor sincero ao próximo. Santa Ana Catarina Emmerich, rogai por nós, para que, seguindo o vosso exemplo, possamos trilhar o caminho da santidade e alcançar a graça de Deus. Amém. Queridas amigas e amigos, é com grande alegria que encerramos mais uma história fascinante aqui no canal Hoje na História das Santidades. Espero que tenham se deleitado com as sagradas narrativas que compartilhamos. Se vocês se sentiram inspiradas e abençoadas, convido-as a se inscreverem no canal, compartilharem essa mensagem divina com seus entes queridos e, claro, deixarem aquele precioso like. Juntas, continuaremos a trilhar este caminho de fé e sabedoria. Que a luz divina guie cada passo de vocês. Até a próxima história, queridas amigas e amigos.